Agora estou ao vivo, começando de novo, porque a gente teve um probleminha de conexão. Estamos começando aqui o nosso plantão última chamada, plantão últimas vagas. Tá vendo essa galera toda aqui? Então, esses são os superdominadores que já fazem parte da turma 19. E eu tô aqui para tirar todas as suas dúvidas, esclarecer o que ainda pode estar aí te bloqueando, te impedindo de vir com a gente. Agora tá ok, Cris? Que bom, obrigada. Troquei aqui a internet, então agora vai dar certo. Galera, turma 19 tá aí, ó, que legal, tá vendo? Ainda não tá completo não, ó, a gente ainda tá completando, ó. Essa parede vai ficar lotada, vai até o chão, lindo, né? Mais tarde eu faço aqui uns storyzinhos para vocês se encontrarem, turma 19, fica de olho aí nos stories, tá bom? E vocês que ainda não fizeram a inscrição, que estão com alguma dúvida, eu hoje vim aqui esclarecer algumas dúvidas, tá? Eu vou falar hoje sobre como funciona o atendimento individual do curso. Vou explicar direitinho como que é a garantia do curso. E a galera, turma 19 em peso. Ei, que beleza. Vou explicar como é a garantia do curso. Vou te contar se o curso pode te ajudar a fazer dinheiro. Será que a Joy tá aí? Eu já recebi uma mensagem da Joy lá na comunidade que ela já tá com R$ 300 a mais no bolso com um dia de curso, tá? Então tá, vou te explicar, beleza? Vou te explicar se o curso ensina a investir. Vou te explicar se ele também é para quem não tem dívida, tá bom? E vou falar sobre forma de pagamento diferenciado, tá? É, muita gente. Para quem não sabe, vou contar. Ó, Simone tá aí. Quem mais tá aí da turma 19? Viu? Uma galera aí da turma 19 também. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. A Cidinha. Quem mais? A Meire. O Rogério. Né? Ó, essa galera toda já tá na turma 19, não é? Bruna, pois é, eu vi seu nome, Bruna, porque é Bruna Raquel, né? Eu lembro. Eu lembro de alguém que tinha o nome, duas pessoas tinham o nome duplo com Raquel depois. É o seu caso, então, né? Daiane, Leandro. Leandro, eu vi seu nome já. Daiane, acho que eu já vi também. Meire, eu acho. Meire, eu não tô lembrando agora, mas talvez o seu ainda vá pra cá. Ou seja, pra galera que não sabe, ó, esses nomezinhos todos aqui. São os nomes? Vou falar alguns, ó. Carlos Alberto, Ana Paula, Ana Cláudia, Robson, Jaqueline, Diana Cristina, Kelly, Edneia, Maria Aparecida, Adriana, minha xará Luciana. Gente, tem uma Érica Fiô. Tem uma Érica Fiô. Se a Érica tiver aí, manda um alô aí, que eu quero saber da minha quase-prima. Olha que legal. Jennifer, Alessandra, Aline, Marina, Mariluce, Verônica, Adriane, Graziella, Márcia, Carla, Regina, Camila, Cláudia, Maria, Andréia, o Eric, Patrícia, outra Luciana, o Márcio, Lindiana, Severa, Ana Cristine, Érica, Zélia, Regina. Ah, Bruna Raquel aqui! Tá aqui, ó. Não falei que eu vi? Bruna Raquel aqui. Luana, deixa eu ver se tem. Vivian, Vivian, eu já te vi aqui sim. Caramba, e agora para achar? Bom, eu vou daqui a pouco, entre hoje e amanhã, eu vou fazer uns storyzinhos, tá? Mas você viu o nome da Érica Fiô? Mas é, não é minha prima, não, mas deve ser uma prima de vários graus, né? Jandira, se você tá na turma, você vem pro meu quadro, com certeza. Olha só, quem não tá participando não tá com o nome aqui, mas aqui são os nomezinhos dos primeiros a entrar na turma 19. Tem nome de gente que já tá na turma 19 que ainda não tá aqui, mas a gente foi por ordem de quem foi entrando, né? E hoje meu objetivo aqui, em turma 19, curtiu, Bruna? Tá aqui, né? Em turma 19, hoje meu objetivo daqui é fazer o seguinte: é apoiar as pessoas que talvez não tenham decidido ainda por entrar, porque estão com alguma dúvida, né? Eu vou esclarecer aqui algumas dúvidas do pessoal e a galera que já tá na turma 19, enfim, se ainda tinha alguma dúvida quanto a tudo isso aqui, vai ficar até esclarecido, tá? Mas então, como eu falei para vocês, eu vou conversar sobre o atendimento individual, a garantia, né, de devolução do valor, se ensina a fazer dinheiro e como, se ensina a investir, se também é para quem não tem dívidas, e eu vou falar no final sobre possibilidades que você tem de conversar com a equipe e ver se tem pagamento diferenciado, tá bom? Galera, deixa o Fabiano. Fabiano tá assim. Eu já vi seu nome. Eu não lembro aonde agora. Mas, ó, segura aí a ansiedade de vocês que eu vou fazer uns videozinhos e vocês vão poder se encontrar. Fica de olho o tempo todo nos meus stories, tá? De hoje para amanhã, toda hora dá uma entradinha lá nos meus stories que vocês vão ver. Seguinte, olha só, eu vou te responder. Aliende Menezes, eu vou responder isso, tá? E de forma geral, a resposta é que sim, tá? Sua pergunta, sim. Mas eu vou falar um pouquinho sobre isso. Lu, eu também preciso falar com vocês.
Se você precisa me dar ajuda da minha equipe, é só entrar no chat, no Instagram, no WhatsApp, tá bom? Eu vou conseguir conversar com a turma 19 a partir de agora. Eu não consigo mais conversar um a um com os seguidores no direct, porque é muita gente me mandando mensagem, tá? Então eu agora, Lu, eu vou falar com a galera que tá aqui e depois eu vou conversar com os alunos. Se você tá na turma 19, a gente vai ter a oportunidade de conversar. Se você não tá na turma 19, eu não consigo falar individualmente com vocês agora, por isso eu decidi fazer essa live, tá bom? Galera, posso pedir uma ajuda pra vocês? Se vocês conhecem alguém que tem interesse em dominar as finanças e que, principalmente galera da turma 19 que já tá vendo o material lá dentro, ou você que ainda não entrou, mas que você imagina que possa ser legal pra alguém, clica aqui nesse aviãozinho pra você me ajudar a levar essa live pra mais pessoas, tá? Essa live aqui, ela vai ser propagada pelo Instagram se mais pessoas divulgarem ela. Então clica nesse aviãozinho, quando abrir o nome dos seus amigos, clica aí na lista dos seus amigos, tá bom? Isso me ajuda, tá bom? Beleza? Bom, vamos lá. Bruna. A Bruna tá dizendo, eu não entrei ainda porque eu não tenho cartão de crédito, ainda não consegui um cartão, mas sei que esse curso é ótimo. Bruna, tem muita gente que não tem cartão e que deu um jeito, tá? Seja determinada se isso foi importante pra você, tudo bem? Então, Roque Ângelo tá dizendo que não assistiu nenhum vídeo da imersão, se pode se inscrever mesmo assim. Eu vou te falar muito sinceramente, poder você pode, mas eu não acho que você tá preparado, tudo bem? Mas poder você pode, se você tá com vontade de se inscrever, eu inclusive vou falar da garantia, se você não gostar do curso você pode sair, mas esse curso, assim, a gente teve 10 dias de imersão, que foi uma preparação. Essa preparação mostra se você... O fato de você ter assistido as 3 aulas, ter se envolvido, mostra o quanto você está determinado ou determinada. Quem não teve tempo para a imersão, talvez não tenha tempo para o curso, tudo bem? Mas é uma decisão sua, poder você pode, tá? E será muito bem-vindo, com certeza. Só estou respondendo de forma muito íntegra a sua pergunta, tá? Bom, vamos lá. Vou explicar primeiro. Muita gente me perguntou sobre atendimento individual. Se o curso tem atendimento individual. Sim. E eu vou explicar como ele funciona. Esse, inclusive, para mim, assim, é um grande diferencial do curso. Vocês estão me ouvindo bem? Ó, a Cris está me ouvindo bem. Cris, você é minha referência, que você está sempre, né, com uma boa internet também. Porque depende da minha internet, mas depende da internet de vocês, tá? Bom, a minha equipe está dizendo que está um pouquinho instável. Vamos ter paciência, assim, porque hoje eu não sei o que aconteceu. Eu não sei se foram as chuvas aqui no Rio. A internet não está 100% mesmo. Mas vamos lá. Bom, sobre o atendimento individual, eu considero até que esse atendimento que a gente faz, esse apoio individual que a gente faz para os alunos, é um diferencial do curso. Porque eu já vi outros cursos e, enfim, existem cursos bons de finanças, de investimento, principalmente, mas eles não têm tanto esse foco em dar apoio individual. E como que eu sei disso? Eu sei disso pela quantidade de vagas, né? As pessoas não têm um limite de vagas. E aqui no curso tem um limite de vagas de verdade. Eu, inclusive, toda vez, a cada turma, eu já contratei pessoas novas, já treinei dominadores masters novos. A cada turma a gente faz uma reunião, a gente conversa sobre qual é o potencial que a gente tem de atender, como foi o atendimento da última turma, mantemos o número da última turma, a gente pode aumentar, a gente sempre faz essa avaliação. E aí, como acontecem os atendimentos individuais? Eles são atendimentos por e-mail, tá? Mas você pode fazer qualquer tipo de pergunta relacionada à sua organização financeira, as dúvidas que você está tendo na aula, por e-mail, diretamente com um dos dominadores masters, né? Então, não tem uma pessoa que é designada para te atender. Uma das pessoas da equipe vai estar sempre ali disponível para te atender, então tem o atendimento por e-mail. A gente também tem um suporte por WhatsApp, né? Então, as dúvidas, é claro que no e-mail é muito melhor para você escrever e para a gente te devolver. Nesses e-mails, inclusive, muitas vezes, quando a gente sente necessidade, a gente manda um vídeo com a resposta para o aluno, né? Então, o nosso objetivo é, de verdade, atender a dúvida que a pessoa tem, né? A gente tem uma comunidade no Facebook. Eu sei que muitas pessoas dizem, ah, mas eu não tenho Facebook. Eu brinco que é igual o barzinho da faculdade. Você não é obrigado a ir, mas quando você tá lá e o professor passa lá de surpresa e diz o que vai cair na prova, sabe? Ou quando você tá lá no barzinho, aparece algum colega e que te traz aquela solução que você tá buscando, uma oportunidade de emprego, de trabalho... Na comunidade, eu já vi coisas incríveis. Eu já vi casais se conhecendo e passando a namorar na comunidade, já aconteceu. Eu já vi na comunidade pessoas se tornarem super parceiros de negócios.
Eu já vi na comunidade uma pessoa doar um computador para outra. Ela falou: ah, meu notebook tá ruim e tal. Ela falou: ah, eu te dou um computador que tá sobrando aqui em casa. Então, a comunidade é um lugar assim de troca. Eu passo lá na comunidade também. Então, é tipo, né, a nossa área de lazer. Quem não quiser, não tem problema. Mas quem quiser, eu já vi alunos até fazerem uma conta no Facebook só para entrar na comunidade. Mas as dúvidas não são só pela comunidade. Você pode tirar dúvidas com os dominadores, masters, a equipe na comunidade? Pode, mas não é só na comunidade. A gente tem o e-mail, que tira dúvida individual. Você pode mandar sua fotografia financeira, você pode mandar sua rota financeira. E a gente tem também um suporte por WhatsApp. Tem pessoas lá no WhatsApp que vão dizer: ó, vai por esse caminho, faz assim, manda então seu e-mail pro dominador master, a aula nesse dia. É alguém que vai ali tomar conta de você, tá? É quase isso. É, eu nem gosto muito dessa expressão, até brinco com a minha equipe. Vou até contar um segredo pra vocês. Eu brinco com a minha equipe, às vezes eu falo assim: gente, será que a gente não tá estragando eles? Que a gente fica muito assim, sabe? A gente manda muitas coisas muito mastigadas. Eu fico preocupada com isso. A gente vai soltando aos poucos, porque eu já achei que meu atendimento já foi bom até demais, sabe? Outro dia eu recebi uma mensagem de um aluno que falou assim: nossa, isso aqui parece um resort. A gente olha para um lado e já tem alguém servindo a gente. Eu fiquei um pouco preocupada de talvez não estar desenvolvendo tanto as pessoas, de tanto que a gente fica assim. Mas enfim. É, Ana, segura a onda aí que eu vou primeiro explicar tudo, porque o valor do curso as pessoas já estão sabendo, então no final eu te explico, tá? Mas eu vou falar no final, que eu vou falar também das formas de pagamento, das possibilidades de pagamento, tá bom? É, bom, vamos lá. Falando então ainda sobre atendimento individual. Então dá para ser atendido por e-mail, dá para ser atendido por WhatsApp, dá para ser atendido na comunidade. E a gente tem também o plantão de dúvidas, que é comigo. Como é que é o plantão de dúvidas? Não é igual um pergunta para Lu, em que você manda pergunta assim e eu vou responder o que dá. No pergunta para Lu, já teve pergunta para Lu com participação de 500, 600? Ontem tinha 600, quase 700 pessoas no pergunta para Lu. Num volume de pessoas assim, eu não consigo responder todas as perguntas que aparecem na minha frente. Então, o plantão de dúvidas do curso não é um pergunta para a Lu. É o seguinte: o plantão de dúvidas, a gente tem o painel das dúvidas. Você manda a sua pergunta no painel das dúvidas, a gente vai receber. Aí eu preparo uma aula, eu trago as respostas. Aí no plantão eu respondo as dúvidas que foram enviadas antes. A gente bate um papo, quando tem o tempinho final, a gente bate um papo sobre aquelas questões, mas as dúvidas são enviadas antes. E por que que eu faço isso? Para garantir que você tenha a sua resposta. E você nem precisa estar ao vivo, percebe? É legal estar ao vivo, eu faço a livromancia, né? A gente, enfim, bate papo, tem as missões do desafio, tudo isso no plantão. Mas você não precisa estar ao vivo para ter a sua resposta, entende? Você manda no painel antes, eu vou trazer a resposta, aquilo fica gravado e você no dia seguinte pode ver a reprise. Então, Lu, não tenho tempo de ir pro plantão. Beleza, manda a dúvida antes e assiste a reprise, simples assim. Agora, eu quero participar ao vivo do plantão. Legal, manda a sua pergunta antes, vem ao vivo, eu vou te responder. E você pode até comentar a resposta ali, ter a réplica, a tréplica, né? E a gente bate um papo ao vivo, tá? Então, o plantão, ele acontece nos dois primeiros meses de curso. No início ele é semanal, depois a gente vai mostrando para vocês a data, isso vai de acordo com a dinâmica do curso, mas nos dois primeiros meses eu vou estar ali acompanhando você, tirando suas próprias dúvidas. Então, de novo, e-mail, de novo, comunidade, WhatsApp e plantão são os canais e você vai conseguir ter o seu apoio individual. Isso é uma coisa que eu faço questão de garantir. A sua dúvida. Eu não vou falar pra você: ah, vai lá na comunidade e fica procurando. Ah, eu já respondi essa dúvida lá. Vai lá e fica procurando. Porque eu sei que tem cursos que tem essa dinâmica, né? Que se usa hashtag até na pergunta, e você entra na comunidade, pesquisa pela hashtag pra ver se teve a resposta. Tem cursos que as perguntas são respondidas só lá dentro do curso, embaixo do vídeo, e aí todo mundo vê a sua pergunta. E aí, às vezes, você fica sem graça. Na vida financeira tem coisas que eu sei que algumas pessoas ficam tímidas de perguntar. Então, a gente tem o e-mail para perguntar escondido. E no plantão escondido, assim, quem não quiser se expor. E no plantão, se você não quiser que eu diga: ah, pergunta da fulana, pergunta da Letícia, né, Letícia? Você não precisa, você pode dizer: não quero que diga meu nome. E aí eu falo: ah, pergunta de uma aluna, tá bom? Bom, então esses são os canais de dúvidas, não precisa estar ao vivo, não é igual pergunta para a Lu, eu respondo pergunta de todo mundo, ninguém fica sem resposta no curso, ninguém fica, tá?
E nessas respostas individuais, muitas vezes a gente até faz vídeos individuais para a pessoa, tá? Então, o curso ele tem acesso durante um ano. Durante um ano são aulas gravadas que você tem acesso. E nos 2 primeiros meses acontecem esses plantões de dúvidas comigo. Esses plantões de dúvidas ficam gravados, você também fica com acesso durante um ano. E você tem suporte da equipe na comunidade, por e-mail, por WhatsApp, durante todo esse ano. Você pode tirar dúvidas ao longo do ano todo, tá? E as pessoas me perguntam, Lu, por que que não, você não faz um curso vitalício? Porque eu não sou vitalícia, eu vou morrer um dia. E eu não acho que faça sentido, não é correto, na minha visão, eu criar um contrato com você que eu não posso cumprir, né? Que eu vou morrer. E aí um dia eu vou romper esse contrato pela minha morte. Então eu não faço nada vitalício. A gente faz por um ano, até porque eu quero criar, super desenvolver, super dominadores e não procrastinadores. Ah, preciso de mais de um ano. Você precisa de mais de um ano, você não está preparado, preparado, você não está com vontade suficiente de dominar suas finanças. Então é para agora. Ah, eu posso comprar agora e só assistir daqui a um mês? Pode, ainda vai pegar até o embalo ainda dos encontros dos 2 primeiros meses. Eu posso comprar agora e só assistir daqui a 6 meses? Pô, pelo amor de Deus, né? Mas poder pode. E é melhor aproveitar as chances agora de entrar, agora que tem turma, agora que tá nesse preço, e eu vou falar o preço no final, porque eu vou falar sobre as formas de pagamento junto, tá? Tô seguindo um roteiro aqui para não me perder. Porque o meu tico-e-teco não anda funcionando bem. Depois de quase 15 dias entrando em live todas as noites, eu confesso para você que meu cérebro tá bem cansado. Se eu não seguir esse roteiro, eu vou me perder. Fica aí que eu vou falar para você sobre forma de pagamento. Ainda tem vaga sim, por isso que eu tô aqui. Quem já quiser sair correndo lá para aproveitar uma vaga, porque eu não sei se vai ter vaga até o final da live, a gente tá nas últimas vagas, ó. Isso daqui é só um pedacinho das pessoas que entraram. Tem gente que falou, meu nome nem tá aí. Pois é, isso aqui é só um pedacinho, tá? Então acessa dominesuasfinancas.com.br/eu quero. Se você quiser, corre lá agora, sai da live e vai lá, tá? dominesuasfinancas.com.br/eu quero, beleza? Bom, vamos lá. Sobre a garantia, algumas pessoas também me perguntam sobre a garantia. A garantia são duas, tá? Eu tenho uma garantia de 30 dias. Alex, eu sei que pode estar travando um pouco, eu sei também que algumas pessoas estão com a internet que também não está muito boa. Então, assim, se foca aqui, eu vou buscar falar assim de uma forma bem clara. Se você perder um pedaço, você vai entender no resto, tá bom? Vamos lá. A garantia são duas. E la garantia no soy yo, a garantia é você. Você que vai decidir aí como é que você vai aproveitar a garantia e toda a responsabilidade da garantia tá toda na sua mão. Vou até te contar uma coisa que aconteceu hoje, para você ver como tá tudo na sua mão. Primeira garantia é o seguinte: você tem 30 dias para assistir todas as aulas do curso, fica tudo disponível para você. A gente vai liberando em blocos, mas até completar 30 dias, você vai ter acesso a todo o conteúdo. E nesses 30 dias, eu tenho certeza que se você fizer o que precisa ser feito, você vai colher resultados. Hoje, por exemplo, eu recebi uma mensagem da Joy. A Joy tá por aí? A Joy já compartilhou com a gente na comunidade que ela já tá com R$ 300 a mais no bolso, com um dia de curso, tá? Então, se você fizer o que precisa ser feito, você vai colher muitos frutos. Então, você tem 30 dias para fazer o que precisa ser feito. Se você achar que o curso só te atrapalhou, que o curso foi só uma dívida, você vai mandar um e-mail para minha equipe e vai dizer: quero cancelar. Eu não fico sabendo, minha equipe não me fala o nome, então eu não vou nem ficar chateada, tá? Não se preocupa. E a gente cancela na hora, a gente busca fazer da forma mais rápida possível. Depois o cartão recebe o estorno, né? Ele providencia o estorno. Então, assim, não é na hora que é feito o estorno, tá? Isso depende de cada processo de cartão. Alguns cartões são 2 dias, é uma semana, enfim, aí depende do cartão. Então, é o cartão que você escolheu. Por isso que eu brinco que a garantia não sou eu. A garantia é você, porque ela tem tudo a ver com o que você definiu para sua vida. A hora que você quiser cancelar, quero cancelar com uma semana, com 15 dias, com 20 dias, com 30 dias, beleza. Com 31, não. A partir do 31º dia, se você disser quero cancelar, não tem como cancelar. Mas até 30 dias você pode cancelar, tá? Bom, não brinque com a minha equipe. Não chame a atenção da equipe. Não diga que há uma coisa que você não tem absoluta certeza. Hoje, a gente já teve um caso hoje, eu nem sei quem é. Ninguém me falou o nome, que eu nunca quero saber o nome. Todo mundo que cancela, eu não quero saber nome.
Mas a gente já recebeu o pedido de uma pessoa que comprou ontem, parece, pediu para cancelar hoje. E aí agora à noite ela disse que mudou, que é cancelar o cancelamento, que mudou de ideia. Ó, enquanto tiver vagas, você vai lá e compra de novo. Mas se fizer isso depois que acabarem as vagas, não tem como cancelar cancelamento, gente. Não brinquem com isso, porque a gente cancela na hora. E o que é devolvido? É devolvido tudo que você pagou. Tem gente que está parcelando, né? E aí tem o parcelamento com juros. E a gente está parcelando, a gente cancela e o cartão estorna tudo, tá bom? É o valor inteiro. Então, de novo, não brinque, não vá numa que você vai cancelar o cancelamento, porque não vai. Já teve outros casos de alunos com 15 dias, cancelaram, aí no dia seguinte falou, ah, eu mudei de ideia, eu quero voltar. Não tem como voltar, tudo bem? Tá combinado? Porque as pessoas ficam bravas comigo depois, me xingam, falam que é um absurdo. Teve uma pessoa já que falou que ia pra Procon. Não me vem com maluquice, não, tá bom? Tá tudo muito claro. Inclusive, quando você entra no curso... Quando você entra, você dá um aceite, você aceita, tem lá os termos da garantia, você pode ler, tipo um contrato, você dá um aceite, nisso que eu tô falando. E quando tem, e tem uma aula lá que eu falo de novo e te digo, ó, nosso contrato, nosso combinado tá aqui embaixo, faz o download, guarda pra você. Se você quiser me processar por achar que eu tô errada, guarda esse contrato, porque eu vou fazer o certo, tudo bem? Eu vou fazer... absolutamente o combinado. Em até 30 dias, me mandou um e-mail, não precisa explicar, eu vou cancelar. E tem uma outra garantia que eu digo que é uma maluquice que eu faço, né? As pessoas me chamam de doida, mas eu faço porque eu acredito que dá certo, que isso te motiva. O meu objetivo aqui, com essas garantias, é tirar seu medo, porque eu sei que dá medo. Né? Se você pode decidir entrar ou não no curso daqui a 30 dias, percebe? Eu entro hoje... pago, né, faço lá a minha reserva, vejo tudo que eu tenho para ver, assisto tudo, vou lá, abuso, use o abuso da equipe, vou para os plantões de dúvida com a Lu, se eu quiser sair, eu saio, beleza. Ó, não é isso que vai fazer diferença na minha vida, eu sei que você sair vai fazer diferença na sua, tá? Então, ei, Verônica, que beleza, boa, seu nomezinho vai estar aqui. Quem quiser ainda fazer a inscrição, quem quiser correr lá para aproveitar as últimas vagas, domine suasfinancas.com.br/eu quero, tá bom? É, e aí, qual é a outra garantia que eu te dou também, que é meio maluca, mas eu dou e tá tudo formalizado lá dentro, tá? É o seguinte, se você se passar 30 dias e você quiser continuar e você estiver fazendo as tarefas, as missões do desafio Domine Suas Finanças, quando você entra no curso eu explico o que, que é isso. É um jogo que eu faço, que são várias missões. Nesse jogo, o objetivo do jogo é chegar no final e participar de um sorteio de uma passagem aérea com direito a acompanhante de qualquer lugar do Brasil para qualquer lugar do Brasil, tá bom? Então, nesse jogo participa quem quer e aí você vai cumprindo as tarefas. Aí vamos supor que tenha passado 30 dias, não dá mais para cancelar sem falar motivo, tudo bem? Passou de 30 dias, passou o teu tempo para só mandar um e-mail, pra eu não perguntar nada e não precisar nem dizer tchau, beleza? Até 30. Aí passou de 30, aí 31, 32, 33, mas você tá fazendo as tarefas do desafio. Quando chegar em mais ou menos 7 a 8 semanas, é quando a gente termina o desafio, se você chegar no final, tiver feito tudo e não estiver com dinheiro investido, sobrando e investido em algo que rende mais que a poupança, se ao fazer todas as tarefas, fazer direito, no prazo, entregar, você tem que acompanhar a sua entrega, lá dentro eu explico tudo. Mas se você fizer todas as tarefas, chegar no final e você não estiver com dinheiro sobrando e investido em algo que rende a poupança e que por isso você quiser cancelar, eu vou abrir uma exceção, eu vou dizer, a gente vai olhar, fez tudo? Fez tudo. Tá com dinheiro investido, sobrando, investido? Não, não tá. Tudo bem, quer cancelar? Quero. Então cancela, devolve tudo e eu ainda pago do meu bolso R$1.000. R$1.000. Se tiver feito tudo e não tiver com dinheiro sobrando investido, eu pago R$1.000. Eu faço isso porque eu acredito muito no método e nunca, nunca alguém que fez tudo não teve um dinheiro investido, sobrando e investido. Nunca. Essa garantia nunca foi paga. Claro que já teve pessoinhas espertinhas que não fizeram, aí disseram que queriam cancelar. Ah, mas você disse que eu podia cancelar. Eu falei, mas podia até 30 dias. Ah, mas eu fiz as tarefas, mas não fez a sétima. Ah, mas eu quero cancelar. Não, esperteza não, tá? Porque quando você entra, é o que eu falei. Cara, integridade pra mim, assim, é um valor, assim,
primordial na minha vida e no meu trabalho. Quando você entra, tem lá o contrato, você guarda tudo isso. Pra você me cobrar, pra você dizer, ó, você disse que eu podia cancelar. E a gente vai cancelar, tá bom? Beleza? Então vamos lá. Quero fazer o teu curso, mas a concorrência tá me tentando na forma de pagamento porque eu não parcelo no boleto. Se a concorrência for realmente mais do que você tá procurando e tá encontrando aqui, tá tudo bem sair pra concorrência, não tem problema nenhum, nem fico brava, tá bom? Eu crio de uma forma que eu acredito que realmente funciona pra mim, pra você. Eu sempre digo isso, por que que não tem boleto parcelado? Porque o boleto parcelado, ele tem um custo de inadimplência. Se eu tivesse que oferecer boleto parcelado, o curso seria mais caro. Algumas pessoas ficariam de fora por causa de outras pessoas que não buscam enfrentar o desafio, que eu sei que é desafiador, entrar sem ter cartão de crédito. Uma porção de gente que não tem cartão de crédito e que queria um boleto parcelado deu um jeito de entrar. Algumas pessoas, inclusive, estão conversando com a minha equipe para buscar alternativas. Eu aqui no final vou até te dizer onde você pode conversar, que é por WhatsApp, lá no chat, tá? Então, assim, tem muita gente na mesma situação dando um jeito. Quem não consegue dar um jeito, talvez não esteja pronto para o meu curso e tá tudo bem fazer na concorrência, entendeu? Mas eu te garanto que não existe um curso que vai te apoiar individualmente como domine suas finanças. Eu tenho absoluta certeza disso, tá? Mas se você acha que o mais importante é entrar de uma maneira fácil e o concorrente está apoiando dessa forma, eu tenho certeza que o concorrente faz um bom trabalho. Tem muitos educadores financeiros fazendo muito bom trabalho, tá bom? Então tá tudo bem você ir para a concorrência, tá? Não fico brava com você não, tá? Bom, vamos lá. Então, já falei da garantia, a gente devolve tudo, não brinque com o meu atendimento, eu botei aqui no meu roteiro, falar não brinque com o meu atendimento. Se o curso ensina a fazer dinheiro, vamos lá, se o curso ensina a fazer dinheiro, quero mostrar pra vocês então uma coisa. Peraí, deixa eu ver se eu vou conseguir abrir aqui, vou. Olha só, essa daqui é a área do curso, tá? Quando você entra assim numa areazinha, tem um vídeo. E aí aqui em cima, você clica aqui em cima e vai ver todas as aulas. Eu sei que tá invertido, tá? Mas, enfim, tem as... Ah, a galera da turma 19 que tá aí. Ó, a galera da turma 19. Tem um módulo chamado Comece Por Aqui. Teve gente hoje mandando mensagem perguntando por que aula deveria começar. E teve gente que pulou a aula Boas-Vindas. Pelo amor, tá bom? Ah, comece por aqui, aula 1, boas-vindas. Eu não gravei isso ali à toa, pelo amor de Deus, tá? Então, ó, a gente tem no módulo 2, ó, vou dizer as aulas que tem aqui no módulo 2, tá? As aulas que eu acredito que te ajudam a fazer dinheiro. Bom, todas, né? Mas vamos lá, as que são focadas nisso. Como sair do caos financeiro, princípios para sair do caos, os três pilares, os segredos dos bancos, porque te ajuda a recuperar o dinheiro, tá? Te ajuda a parar de ser enganado, te ajuda a pensar em investir melhor, então, segredo dos bancos. Tipos de renda e pirâmide financeira. No tipo de renda e pirâmide financeira, é mais ou menos uma hora e meia, junto com a aula Como Ganhar Mais, onde eu falo exatamente quais são os tipos de renda que você pode ter, como que você sobe na pirâmide financeira, as estratégias para você subir, e como que você passa estratégias para você ganhar mais, para quem está trabalhando como assalariado, para quem é servidor público, para quem é autônomo, para quem é empresário, e de alguma maneira até para os desempregados, tá? Tem algumas dicas ali, beleza? Bom, além disso, aí a gente fala o processo de mudança, programação mental, exercício de programação mental, sabotadores mentais, técnicas para lidar com os sabotadores, círculo social, fisiologia da mudança e o tema. Tudo isso vai trabalhar sua identidade, o que muitas vezes as pessoas não fazem dinheiro porque não sabem isso daqui. Tem gente pulando, né? Pois é. O processamento de boleto realmente não depende de mim, depende dos bancos, que você vai aprender exatamente por que os bancos são tão nossos amigos, tá bom? Realmente, eu não tenho como fazer nada nesse caso. Sistema bancário do Brasil. Se a gente entender muito bem como funciona o sistema bancário, talvez um dia eles mudem, de tanto a gente reivindicar, tá bom? Bom, vamos lá. Então, falando sobre ensinar a fazer dinheiro, tem o tipo de renda, como ganhar mais, o segredo dos bancos, né? Essas aulas que eu dou dicas para empregados, servidores, autônomos, empresários. A gente tem o bônus expansão online.
Aqui embaixo tem vários bônus, galera da turma 19, depois dá uma olhada. Aqui embaixo tem vários bônus e tem um bônus que é o Expansão Online. O bônus Expansão Online são 5 aulas em que eu te mostro. Você que já é profissional liberal, que já usa a internet, né, de alguma maneira para o seu trabalho, eu te mostro como que você faz mais dinheiro usando a internet, tá? E aqui embaixo, galera da turma 19 que já tá lá dentro, ó, aqui embaixo o último é o Money Machine. Peraí que eu não tô conseguindo clicar. Ó, Money Machine, aqui embaixo. São 4 aulas, então é mais ou menos 5 horas de conteúdo, tá? As aulas são como ter 30 ideias para fazer dinheiro, como aumentar sua renda, uma aula sobre criatividade nas finanças, é uma aula exclusiva do curso que é a pós-graduação do Domini, que é o Multiplique Suas Finanças, e a aula 20 dicas de renda extra, tá? Então, todas essas aulas aqui do módulo Money Machine, não sei se você sabe que Money Machine em inglês é máquina de fazer dinheiro. Então, eu preparei um combo que é o Money Machine. Então, você tem 30 dias para olhar todo esse conteúdo e fazer dinheiro. Então, tem gente que eu sei que fica preocupado, como é que eu vou pagar o curso, né? E eu tenho vários casos, você deve ter visto na imersão, né, nos depoimentos todos, vários casos de pessoas que pagaram o curso com aquilo que elas aprenderam dentro do curso. Eu vou até daqui a pouco mostrar alguns, tá? Galera que quer conversar com a minha equipe sobre qualquer dúvida de pagamento, deixa eu já mostrar. Eu vou fazer o seguinte, ó, vou te mostrar uma coisa, ó. Dá um print na tela. Se você quiser falar com a minha equipe sobre forma de pagamento, sobre, ah, eu fiz meu pagamento, quero saber se tá tudo ok, quanto tempo eu espero, ou, ah, eu quero fazer de um, eu tô com uma parte no cartão, uma parte eu quero pagar em Pix, em boleto, a gente tem feito isso, eu vou falar mais pro final, né, de questões diferenciadas. Como é que você faz? Você vai no chat da página, que a gente chama de página de inscrição, dominesuasfinancas.com.br/euquero é a página de inscrição. Tá vendo essa setinha verde apontando para uma bolotinha? Essa bolotinha é do chat. Quando você clica ali, você conversa com alguém da minha equipe. A gente, inclusive, vai fazer essa live plantão aqui. Vai ter um plantão depois da minha equipe para responder dúvidas de vocês lá, tá? Você também pode me mandar uma mensagem no direct do Instagram. A gente também tá respondendo. E você também pode me mandar no WhatsApp. Existe um WhatsApp só para tirar dúvidas sobre a inscrição no curso. Então, você pode mandar, se você acessar assim, dominesuasfinancas.com.br/equipedalu, vai abrir no seu celular direto o WhatsApp para você falar com a minha equipe. Então, pode ser no chat da página do dominesuasfinancas.com.br/euquero, pode ser no WhatsApp que está aparecendo aqui embaixo, dá um print nessa tela, e pode ser no meu direct no Instagram. Eu não estou conseguindo responder tudo, mas a minha equipe está entrando no meu Instagram respondendo para mim, tá? Já que é muita pergunta. Dá um print aí na tela. Deu? Então, beleza. Vou ativar o comentário, parar de compartilhar, que eu ainda tenho que falar com você sobre se ensina a investir, se ensina a fazer dinheiro, se é para quem não tem dívida, e vou falar sobre pagamento diferenciado no final e eu respondo algumas dúvidas de vocês também ao vivo, tá? Bom, tem duas coisas que também te ajudam a fazer dinheiro quando você entra no curso. Não só a aula Segredo dos Bancos, que para mim, todo mundo que tem empréstimo, principalmente consignado, mas todo mundo que tem empréstimo, todo mundo que já fez consórcio, título de capitalização, fez algum seguro, todo mundo que comprou algum produto de banco, todo mundo que tem algum relacionamento assim com banco, sabe? A aula Segredo dos Bancos vai fazer você entender aonde você tá perdendo dinheiro e aonde você pode recuperar o seu dinheiro, tá bom? Então, o Segredo dos Bancos é muito importante. Eu vou te mostrar até os resultados, os depoimentos daqui a pouco. Ah, e tem uma outra aula. Quem é que tá no Telegram? Coloca aí hashtag Telegram se você ouve meus áudios de sábado do Telegram. Coloca aí. Hashtag Telegram, só para eu saber quem ouve meus áudios de sábado do Telegram. Coloca aí para mim. Me conta aí. Ah, e essa parede aqui, para quem perguntou, são meus queridos superdominadores da turma 19. Fica lindo, né? Eu adoro fazer essa parede, acho muito maneiro. E ainda, ela ainda vai aqui para baixo, lá para cima e vai dar até a volta ali na esquina, porque ainda tem gente entrando. Ó, tem gente aí que ouve meus áudios de sábado do Telegram, né? Então, deixa eu te contar uma coisa, bastante gente. Quem ouve os áudios de sábado sabe que tem uma parte do conteúdo que eu nem trago aqui para as redes sociais, né? Que a gente fala sobre lei da atração, sobre a nossa energia, nossas vibrações. Uma porção de gente que ouve os áudios de sábado
inclusive já me conta coisas que já aconteceu na vida, né? A gente fala sobre as afirmações positivas. E lá dentro do curso, eu tô te dando um bônus também, além do Money Machine, que é a máquina de fazer dinheiro, além do Expansão Online, além do Eliminando Preocupações Excessivas com o Dr. Marco Abud, né? Quem entra desesperada, quem entra ansiosa, assistir esse bônus do Dr. Marco Abud, ó, são 12 aulas, olha só quantas aulas. São 12 aulas, eu sei que é muita coisa, você não precisa assistir tudo, você pode assistir só o Domini, tá? Isso daqui é tipo assim, ah, tô assistindo o Domini e também tô ansiosa, então vou assistir a aula do Dr. Marco Abud. Tô assistindo o Domini e queria fazer dinheiro, vou assistir então o Money Machine. E queria fazer o Domini e quero entender como que eu posso usar a lei da atração para atrair dinheiro pra minha vida. Cara, e essa pra mim... A gente chama de aula mágica, é incrível como tem resultado. Eu não falo muito sobre isso nas redes sociais, porque eu sei que nem todo mundo tem essa vibe. Ah, não acredito nisso, tá tudo bem, faz o domínio e vai dar tudo certo. Mas quem quiser potencializar com o Segredo das Finanças, é mais um bônus. Mais um bônus. O Segredo das Finanças são duas aulas ao vivo, porque a gente faz mágicas ao vivo, tá bom? Então, o Segredo das Finanças é outro bônus que te ajuda a fazer dinheiro. Então, se você tem alguma dúvida, depois de tudo isso que eu te falei, do Money Machine, Segredo das Finanças, o Segredo dos Bancos, a aula Como Ganhar Mais, as aulas 20 Dicas de Renda Extra, 30 Ideias para Fazer Dinheiro, Como Aumentar Sua Renda, Como Ter Criatividade e Fazer Mais Dinheiro, a aula do Multiplique Suas Finanças, depois de tudo isso, você está com medo ainda de não conseguir pagar o curso? Entra no curso. Fica 30 dias e se você não conseguir pagar, você manda um e-mail cancelando e eu te devolvo o dinheiro, não precisa pagar nada. Entendeu? Beleza? Bom, olha só, quem não assistiu a imersão e comprar o curso, eu posso liberar a imersão, todo o conteúdo da imersão e muito mais, de uma forma muito melhor e com detalhes, tá no curso, tá bom? Você não precisa assistir a imersão se você entrar no curso, tá? Não precisa, não tem a imersão lá dentro, se é isso que você quer. Se você quer muito a imersão, não tem mais como assistir a imersão. Agora só numa próxima, eu não sei nem se vai ser igual. Mas dentro do curso, é como se fosse assim, sabe quando você vê um trailer de um filme? Vi o trailer, agora eu vou ver o filme. Tipo, o cinema não diz, toma, leva o trailer pra casa. Não, você vai ver o filme, e aí não precisa mais ver o trailer, você vai entender muito mais, sacou? Então tá. Eu vou falar como se ensina a investir, vou falar se é para quem não tem dívidas, vou falar sobre valor e pagamento diferenciado. Vamos na ordem, senão meu tic-tac não funciona, beleza? Bom, sobre investimentos, o curso ensina a investir? Sim, o curso ensina a investir. Não é o primeiro módulo do curso, afinal, quem não domina as finanças não tem que começar a investir, não. Eu acho, eu discordo dos educadores financeiros que falam, não, a primeira coisa que você faz é investir. Ou que os educadores financeiros falam, primeiro você quita as dívidas, depois investe. Gente, quem assistiu a imersão já percebeu que eu trago algo que é um pouco diferente do que a maioria dos educadores trazem. Com muito respeito, não estou dizendo que o que eles estão falando é errado, estou dizendo que não funciona para mim. Na vida financeira não tem certo e errado. Tem o que funciona e o que não funciona. Se o método de algum educador financeiro tá parecendo maneirão para você, é porque funciona para você e tá tudo bem. Mas se até hoje você ficou anotando gasto, fazendo planilha, se preocupando em quitar logo a dívida e não começou a investir porque você tem dívida, ou você começou a investir sem dominar as finanças, aí o dinheiro não parou lá, você teve que usar. Ou seja, se nada disso está funcionando para você, eu acredito então que o método Domine Suas Finanças é o que vai funcionar. Então, eu falo sobre como investir no curso, não só falo, como tem um módulo inteiro chamado Módulo Multiplicar, que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 aulas, tá? 15 aulas sobre investimentos, porque é a base dos investimentos. Então, a gente vai ver como investir de verdade, como se organizar para investir, os principais conceitos dos investimentos, qual o melhor investimento, como escolher a corretora, o que é a renda fixa, o que são títulos públicos, como investir em títulos públicos na prática, títulos bancários, como investir em títulos bancários na prática, CDB, LCI, né? Fundos DI, como investir em fundos DI na prática, previdência privada e seguros e escalada do investidor. Esse módulo, o módulo multiplicar, é o último módulo do Domine Suas Finanças. Então, você tem que passar por todos os módulos. Então, daqui a mais ou menos 2 semanas e meia, 3 semanas, a gente está chegando lá. E esse módulo é a base do escalada do investidor.
O meu curso avançado de investimentos é o Escalada do Investidor. Quando você entra no Escalada do Investidor, tem todas essas aulas como base. Então, o aluno do Domini, ele assiste no Domini a base do Escalada e depois que ele domina e que ele cria sua reserva de segurança, que ele já entendeu como funcionam os investimentos, se depois ele quiser investir ainda mais em produtos mais arriscados, né, quer entender sobre ações, fundos imobiliários, fundos de investimento, aí ele vai para o Escalada. Inclusive, aluno do Domini tem desconto no Escalada, tá bom? Então, se você quer saber se o Domini te ensina a investir, a resposta é sim. Eu quero saber se você vai assistir tudo isso, porque tem coisa pra caramba sobre investimentos, tá? Você tem acesso a todo o conteúdo do curso, incluindo bônus, incluindo reprises de encontros, incluindo tudo isso que eu tô te mostrando por um ano, tá bom? Durante um ano. Bom, me perguntaram também se o curso também é para quem não tem dívida. Vou responder isso agora. Como eu vi que tem várias pessoas chegando agora, eu vou te dizer como é que você faz se você quiser se inscrever, porque eu tô vendo, eu consigo ver daqui que a gente está recebendo inscrições, porque eu recebo e-mail, então o e-mail tá piscando ali. A gente tá recebendo inscrições ao longo dessa live. E a gente está nas últimas vagas, então se você já tirou sua dúvida, não precisa nem ficar até o final da live, vai lá em dominesuasfinancas.com.br/euquero, dominesuasfinancas.com.br/euquero e já faz sua inscrição. Lá, inclusive, tem uma bolotinha lá de um chat, se você tiver ainda alguma dúvida, pode conversar com a minha equipe lá, tá? Vou te responder agora se esse curso é para quem não tem dívida e vou te falar também de pagamento diferenciado, do valor e tal. E vou responder dúvidas de vocês ao vivo, tá? Vamos lá. Bom, sobre então se o curso é para quem não tem dívida. Essa pergunta é engraçada, porque eu fico pensando assim, será que as pessoas estão pensando que é domine suas dívidas? Por que que eu mostro tanta gente que tem dívida? É meio assim, eu me considero personal trainer da vida financeira. Vamos supor que eu fosse um personal meu, tipo as minhas personais, a Suelen e a Ingrid, que me treinam toda segunda, quarta e sexta, 10 horas da manhã. Supor que eu fosse uma personal e que eu quisesse te mostrar que você pode ser um atleta medalha de ouro. O que que você acha que fica melhor pro meu trabalho mostrar que eu realmente dou resultado? Eu pegar um atleta que já foi medalha de bronze em alguma competição, ou que já tem muita experiência, que já tá quase ganhando medalha, e dizer, olha, esse atleta aqui era assim, e agora ele tem uma medalha de ouro. Ou eu pegar aquela pessoa, sei lá, que tá sedentária, que nunca fez exercício nenhum. Seria melhor pegar o sedentário. Porque se eu consigo transformar um sedentário, uma pessoa que nunca fez exercício, num atleta medalha de ouro, então qualquer pessoa pode se tornar um atleta medalha de ouro, inclusive em menos tempo. Concorda? Se você concorda com isso, qual é a lógica de você achar que só porque eu mostro pessoas que tinham dívidas, saíram das dívidas, se organizaram e hoje estão investindo, gente que tinha 100 mil em dívidas, que tem 100 mil investido, gente que tinha, sei lá, 50, 80, 900 mil de dívidas, eu mostrei na imersão o caso de uma menina, a Karina, tinha 900 mil reais de dívidas, quitou a dívida dela e hoje ela está investindo, por que raios você acha que você que não tem dívida não vai conseguir, que o curso não é pra você? Percebe que doideira? Isso tem muito a ver com a live de ontem. Ontem, no Pergunta pra Lu de ontem, eu falei sobre a forma de pensar. O seu pensamento te leva a ter um sentimento. Ah, eu acho que o curso dela não é pra mim. Aí você fica em dúvida, fica insegura. Aí o pensamento leva a um sentimento que leva a uma atitude. A atitude é, ah, não vou me inscrever, porque é só pra quem tem dívida. Não vou me inscrever. A atitude é não se inscrever. Resultado. Então, pensamento leva a um sentimento que leva a uma atitude que leva ao resultado. O seu resultado depende dessas coisas aqui, de como você pensa, de como você se sente, do que você faz, aí você tem um resultado. As pessoas que não colhem os frutos na vida financeira é porque o modo de pensar dela, começa aqui, o modo de pensar dela tá errado, percebe? E aí, pegando, por exemplo, essas pessoas, ah, a Lu mostrou alguém que tem muita dívida, ela tinha 100 mil em dívidas. Agora ela tem 100 mil investidos. Mas eu não me identifico porque eu não tenho dívida. Então eu não vou ter 100 mil investidos. Caramba, gente, se você não tem 100 mil, se você não sai do menos 100 para chegar no mais 100, se você saiu do zero, então a chance é de você ter 200 em menos tempo, percebe? Então, assim, o modo de pensar tá meio louco, mas a gente dá um jeito nisso trabalhando a reprogramação mental lá dentro do domínio. Então, sim, é óbvio que o domínio suas finanças é para quem não tem dívida. Se você não domina suas finanças, se o dinheiro não sobra
Se você não consegue fazer as viagens que quer, comprar as coisas que quer, ficar em paz, se você não se sente segura com a sua vida financeira, teve gente que me perguntou também, Lu, eu já estou dominando um pouquinho com as suas dicas, estou meio insegura, será que o curso é para mim? Ah, gente, para de querer tão pouco, né? Dominando um pouquinho? O que é dominar um pouquinho? Sobrar R$100 na conta no final do mês? Ah, pelo amor de Deus, né? Ah, mas eu não quero ter 1 milhão na conta. Ah, tá bom, não quer? Faz 1 milhão e doa. Doa pra galera que tá passando fome por causa da pandemia que a gente tá vivendo. Mas para com esse pensamento de não quero muito dinheiro, não. Aí já tá bom, né? Tô dominando um pouquinho, não tenho dívida. Compro minhas coisinhas, sobra 100zinho. Tô aplicando 100zinho no Tesouro Selic. Que Tesouro Selic, gente? Que mané Tesouro Selic? Vamos aprender a investir. Para com isso, eu fico muito agoniada, cara. É muito, pensar, lembra? Pensar, sentir, agir e resultado. Cara, para de pensar tão pequeno, você merece mais. Não é questão de, ai, que mercenária, só pensa em dinheiro, não quero ser milionária. Eu não preciso ser milionária, pega o dinheiro e doa, faz muito dinheiro e ajuda. Tem muita gente precisando de ajuda, gente. Pelo amor de Deus, para de querer tão pouco, sabe? Ai, já tô dominandinho, que dominandinho, gente? Aqui é Domine Suas Finanças pra ser super dominador, não é pra ser dominandinho, não, tá? Tá explicado? Se o curso é pra quem não tem dívidas? Espero que sim. Então tá. Vamos falar então sobre a questão dos pagamentos, tá? Gente, ó, eu vou dizer uma coisa, também tem a ver com a forma de pensar. A galera que é determinada, a galera que pensa, eu vou dar um jeito. Cara, teve uma pessoa que escreveu pra gente pra dizer que vendeu o celular pra entrar no curso. Eu até fiquei preocupada, eu falei, como é que ela vai ver o curso então? Aí a minha equipe falou, ela deve ter um computador então, ou deve assistir, sei lá, do celular do marido, do pai, do irmão. Cara, essa daí, ó, sério. E aí eu talvez pense, nossa, você tá achando maneiro ela ter vendido o celular? Tô achando maneirão, tô achando maneirão. Eu não sei se você sabe como é o meu celular. Eu mostro esse daqui não é meu não, tá? Esse daqui é do João. Eu mostro esse daqui, olha meu celular do Jojo todinho, tá vendo? Que tiro foi esse? E eu não faço isso aqui só pra mostrar, pra dar uma de pobre, não, porque eu não gosto de ficar dando uma de pobre, não. É porque isso não é importante pra mim. Um celular bom não é importante pra mim, entendeu? Então, eu, se não acho que é importante pra mim, eu acabo achando que é meu modo de pensar. Eu penso, eu sinto, eu ajo e tenho resultado. Eu não acho que seja prioridade na vida de alguém. Prioridade é você saber fazer dinheiro, é você saber dominar seu dinheiro. Enfim, bato palmas pra quem vendeu o celular e entrou no curso. Então, assim, tem gente que tá determinada fazendo de tudo, e tem gente que tá procurando a minha equipe e conversando. Então, quando procura a minha equipe e conversa, ó, a gente hoje fez... no sistema tem lá 2 cartões. Teve gente que pediu 3 cartões, parcelando em 3 cartões. Beleza, a gente fez. Teve gente que pediu cartão mais Pix. Parece que cartão mais Pix a gente fez, não fez, equipe? Cartão mais boleto, né? Teve, posso parcelar uma parte no cartão e uma outra pagar em boleto? Pode. Teve uma pessoa que foi, posso passar em 2 cartões e um terceiro no boleto? Pode. O que mais que teve, equipe? Teve gente. Como é que foi? Não, foi cartão e boleto. Enfim, você tá com alguma dúvida? Você precisa conversar com a equipe. Como é que faz pra conversar com a equipe? Ó, isso aqui, dá um print na tela. Como é que faz pra conversar com a equipe? Você vai acessar dominesuasfinancas.com.br/eu-quero, vai clicar nesse chatzinho aí, tá vendo? Essa bolotinha verde que aparece na página de inscrições abertas, que eu botei uma seta, então. Aí você conversa no chat, ou se você quiser conversar no WhatsApp, se você escrever aí como se fosse entrar num site, escreve aí dominesuasfinancas.com.br/equipe da Lu. Tipo, vou entrar no Google. Então, ao invés de digitar google.com.br, você digita dominesuasfinancas.com.br/equipe da Lu. Vai abrir automaticamente o meu WhatsApp, o WhatsApp da minha equipe. Você pode falar por WhatsApp e por chat. Vai lá e conversa, gente. Vai lá e fala, ó, eu posso assim, eu posso assado. O não você já tem, certo? E essas pessoas foram e a gente conseguiu. Porque, de novo, eu não tô aqui só numa de querer ser a certinha. É assim e pronto. A gente tem regras na empresa. Eu não tenho boleto parcelado, eu já expliquei por quê, o curso seria mais caro, as pessoas que parcelam no boleto não se comprometem, você vai dizer que sim, que se compromete, se você se compromete, então dá um jeito de entrar sem boleto parcelado, se você é comprometido, comprometida mesmo, você dá um jeito. Então assim, quem entra parcelando no boleto não é o aluno que tem energia suficiente para enfrentar os desafios que vão enfrentar lá dentro.
Dentro do curso vai ter coisa muito mais difícil do que você arrumar um jeito para entrar. Eu não tô aqui para enganar ninguém. Vai ser muito mais difícil. Dominar as finanças não é fácil. Se você quer as coisas fáceis, então não entra. Se para você arrumar um cartão de crédito ou conseguir vender alguma coisa, conseguir ter o dinheiro, é difícil, e eu sei que é, eu respeito você por isso, eu sei que cada um tem o seu desafio, tá tudo bem, eu não tô aqui dizendo que é molezinha, não é. Mas lá dentro vai ter coisa difícil também. Então talvez você não esteja preparado ou preparada para enfrentar os desafios de dominar as finanças. Percebe? Então assim, eu respeito o seu desafio, mas eu quero que você fique ligado, fique ligada nisso. Ah, parcela, facilita para mim. A vida não facilita. A vida não facilita. Eu tô te ajudando, de verdade. De verdade, eu tô sendo 100% honesta com você. Não vai ser fácil, não adianta eu facilitar para você entrar, você ocupar o lugar de alguém e você desistir. Eu não dou a garantia para você desistir, você pode desistir, mas eu não dou a garantia para você desistir. Eu dou a garantia de 30 dias para você perder o medo. Eu não vou ficar botando gente para dentro que vai desistir porque quer facilidade. Eu vou botar para dentro quem é determinado. Você é determinado? Você é determinada? Vai agora no dominesuasfinanças.com.br/ eu quero conversa com a equipe e ver o que pode ser feito. Vai no dominesuasfinanças.com.br/equipe da Lu, conversa com a equipe e vê o que pode ser feito. Eu quero que você domine suas finanças, mas eu preciso que a gente encontre aí um caminho que não vai ser um caminho fácil, beleza? E eu quero aproveitar até e te mostrar algumas coisas que eu trouxe aqui. Que é o seguinte, pessoas que não escolheram o caminho fácil. Olha só, isso daqui é um depoimento de uma pessoa, eu postei isso nos stories, tá vendo esse extrato, ó? 2.200, 421, 5.976, é isso? Ó, acabo de receber 8.597 reais de estorno, de coisas que o banco cobrou errado. Essa pessoa entrou no curso, pagou. Quanto que tá o curso? 12 parcelas de R$204,31, ou à vista por 2.097. 12 parcelas de 204 ou à vista por 2.097. Olha o dinheiro que essa pessoa colocou no bolso aí nos primeiros meses de curso. 8.597, porque era uma servidora pública enrolada com consignado. Isso é o que acontece com um servidor público enrolado com consignado dentro do curso. Vamos ver uma outra aqui, olha só. Última dívida paga, Tatiana falou. Ainda tem empréstimo, bababá. Então ela estava vendo lá na rota como ia fazer. Dívida de 78 mil paga por 8.500. Ou seja, 70 mil reais a menos. 70 mil reais a menos. Ah, muito caro pagar 2 mil. Essa pessoa pagou esse valor e teve 70 mil a menos. Ó, foram 3 cartões pagos menos em 10 meses. 12 mil, paguei 2.800. 44 mil, paguei 4 mil. 78 mil, paguei 8.500. Olha o tanto que ela economizou. Olha o tanto que ela economizou na vida. Ela ia pagar esse dinheiro se ela não tivesse um domínio em suas finanças. Ela pagaria 12 mil, 44 mil, 78 mil ou ia passar o resto da vida passando mal, sem dormir, estressada. Eu não sei pra você quanto custa viver uma vida tranquila, plena e feliz. Pra mim, custa muito. E, inclusive, eu já paguei bastante por isso. Paguei com trabalho, paguei com dinheiro, investindo em curso. Eu já paguei bastante tudo isso. Bom, vamos ver mais. Eu quero te mostrar. Essa daqui... essa era do atendimento. Vamos nessa daqui. Ó, essa daqui. Uma dívida de 100 mil quitada por 22 mil. Ou seja, 78 mil de desconto. E ela falou... Eu achei que era impossível, ela estava se organizando para um dia quitar 100 mil. Uma dívida de 100 mil é quitada por 22 mil? O que, que acontece com uma dívida de 50, de 30, de 40? A gente não precisa de 100 mil para quitar 100 mil, não precisa de 50 mil para quitar 50 mil, não precisa de 500 mil para quitar 500 mil. E até quando você vai ficar aí do lado de fora pensando que precisa? Vamos lá, vamos para outra. Essa daqui, olha lá. Consegui pagar uma dívida de 25 mil por 5 mil. Não precisa 25 mil para pagar uma dívida de 25 mil, entende? Até quando você vai ficar sem dormir por conta dessa dívida? Mas beleza, tem gente que diz, ah, eu não tenho dívida. Beleza, não tem dívida. Então vamos ver o que é possível para alguém que não tem dívida. Por exemplo, essa pessoa aqui. Ela nunca tinha investido nada e aí ela tinha poucos meses, se não me engano, essa tinha 60 dias.
Falou, sou da turma 17, já tenho minha reserva de segurança Tesouro Selic, CDB do Inter, ontem abri uma conta no Sofisa, já investi para uma viagem que vou fazer à Espanha em dezembro, né? Todo dia desperto para uma meta e vejo as possibilidades de realizá-la. Ela com 60 dias já estava investindo, porque provavelmente não tinha dívida, já aprendeu a investir, né? E ela nunca tinha investido da vida, ela diz aí, comecei do zero. Uma pessoa que, por exemplo, tem dívidas, o que pode ser? Ela tinha 10 mil em dívidas e mais ou menos, eu acho que o caso dela, talvez, ela fala em quanto tempo? Alguns meses, não foi rapidinho esse caso, mas ela falou, olha, Lu, para quem não tinha nada, já é uma grande conquista. Ela mostra lá, 7.782. E eu até lembro do caso dela, porque eu lembro dos casos dos alunos, eu falei, você tinha 10 mil de dívidas quando entrou no curso, não foi? Ela falou, sim, e quitei por 4. Já tô fazendo minha reserva de segurança, muito feliz, não devo nada, não compro mais nada no cartão, tô montando minha fotografia, minha rota financeira. Tá sendo muito desafiador, mas eu tô assistindo às aulas ainda, sou uma tartaruga e tá tudo bem, cada um vai no seu ritmo. Eu também sou meio tartaruga nas minhas coisas e tá tudo certo. Agora, ela tá dizendo, foi desafiador. Mas ela venceu um desafio de entrar no curso, então ela vence todos os outros, sabe? E eu falo isso com muita sinceridade. Se você não vencer esse desafio de entrar no curso, talvez você não vença todos os outros. O que mais que é possível? Ó, preciso compartilhar com vocês isso em uma semana de curso. Em uma semana de curso, não sei se a gente vai conseguir ver, mas ela botou lá, ó. Total economizado para 2021, 3.556. Total economizado por mês, 297. O curso custa 12 parcelas de 204, ela economizou 297, o curso custa à vista 2.097, ela economizou no ano 3.556. Eu não sei você, mas eu acho que ela saiu no lucro. Parece, né? Então tá. Ah, Lu, mas isso acontece com todo mundo? Bom, acontece com todo mundo que aplicar o passo a passo, acontece com todo mundo que é determinado e acontece todo mundo numa velocidade, cada um na sua velocidade, cada um no seu grau, cada um no seu ritmo, mas todo mundo aprende a dominar as finanças se fizer o que precisa ser feito. E dominar as finanças não é colher um resultado desse no primeiro mês, isso acontece com essas pessoas. Inclusive, eu mostrei o dominômetro. O que é o dominômetro? A gente contabiliza todos esses retornos e a gente fez um cálculo. Em média, dá um retorno de R$2.332 por aluno por turma. R$2.332 que volta de dinheiro em coisas economizadas. Tem mais uma outra aqui de economia também. Deixa eu ver. Essa daqui, ó, por exemplo. Ah, essa daqui foi de, ó. Ela até botou, tô rindo à toa, a graça. E o dominômetro crescendo. Ela fez uma lista de tudo que ela foi lá no banco e recuperou ali, ó. Até dia 16 de fevereiro, isso foi ano passado, 6.616. Então, vocês viram aí, gente com 70 mil, né, que negociou em dívida, 6.616. Então, a média é que, em média, o aluno faz de renda extra, recupera do banco, como é o caso aí da Graça, economiza, como foi esse que a gente viu agora, de 3 mil e pouco no ano, negocia dívida, tudo isso a gente marca no dominômetro. E o dominômetro indica R$2.332 por aluno. O aluno que faz o que precisa ser feito. E esse dominômetro, a gente marca ele nos primeiros meses, em média, nos 6 primeiros meses. A gente procura, nos 2 primeiros, a gente está muito próximo ali. Nos 6 primeiros meses, os alunos continuam tirando dúvida. Mas, gente, depois dos 6 primeiros meses, por isso as pessoas me perguntam, quanto tempo de curso? Um ano de acesso, podendo ser renovado a cada ano. Aí as pessoas perguntam, ah, mas não dá para ser mais? Gente, dá 6 meses, os superdominadores voam. Esses papelzinhos, papeizinhos, né? Esses papeizinhos aqui, ó, saem voando, no sentido literal. Eles voam, dá mais de 6 meses. Quase ninguém quer saber da gente. Tem alguns superdominadores que ficam aparecendo aqui nas lives e é bom que eu mato saudade. Mas a galera voa, não precisa de mais de um ano não, gente. E quem precisar, tá tudo bem. A gente tem um programa de renovação, que não precisa pagar o curso de novo, é um programa de renovação que a gente faz para facilitar para o aluno. E quem precisar ir até um ano, tá tudo bem também. Quem quiser se inscrever, eu vou mostrar até outros casos aqui, mas quem quiser se inscrever, acessa dominesuasfinancas.com.br/euquero. Mas tem coisas que eu ainda quero mostrar. Ah, olha esse daqui que lindo. Joy. Joy compartilhou com a gente que ela recebeu já um dia de curso, a Joy compartilhou com a gente que ela vai receber um pouco mais de R$300, porque ela soube buscar nos segredos dos bancos
o que ela tinha para buscar. Então, R$300 em um dia. E muita gente também pergunta sobre a questão do atendimento, a Juliana compartilhando aí, menos de 24 horas, análise da minha rota já tá no meu e-mail, super obrigada aos dominadores masters, a gente vai e analisa rota a rota. Ninguém, nenhum curso vai analisar a sua situação individualmente como a gente analisa no Domine Suas Finanças. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui para eu te mostrar. Deixa eu ver, a gente já viu esse? Ah, esse daqui é bem legal, da Iris. A Iris falou o seguinte, ó, quando vi a aula bônus da Lu, amei a ideia de ter cachorrinhos com a gente, mas ao invés de ter despesas, ter renda extras, ganhos extras. Ela assistiu às aulas de como ganhar mais e ela desenvolveu a habilidade com foco na demanda. Isso é um conteúdo da aula. Você buscar habilidades, então a gente faz lá uma análise de quais são as minhas habilidades e quais são as demandas. E ela percebeu, eu adoro cachorro. Eu vou, me cadastrei no Dog Hero, que é um aplicativo que eu falo lá dentro da aula. Fui aprovada na quarta, já recebi 2 pedidos na sexta e já tenho aqui meu primeiro amiguinho. Não sei se está dando para você ver, mas tem uma foto de um cachorro ali, ela ganhando renda extra com algo que ela ama fazer, que é cuidar de cachorro. Ah, Lu, mas eu não gosto de cachorro. Gente, na aula eu não ensino a ganhar dinheiro com cachorro. Eu ensino a ganhar dinheiro, a fazer dinheiro. E ela teve essa ideia. Porque o que a gente trabalha é o modo de pensar, que trabalha o seu modo de sentir, que trabalha as suas ações e mexe o resultado. Então você não tem que olhar o resultado, você tem que olhar o modo de pensar das pessoas que têm resultado. Beleza? Deixa eu voltar aqui. Bom, então como eu falei para vocês, 12 parcelas de R$ 204,31 ou à vista de 2.097. Não é errado pagar juros. Eu falei sobre isso na live de ontem. Não é errado você pagar juros quando você antecipa um ganho. Eu lembro quando eu quis fazer o meu MBA, custava R$36 mil. Eu ia fazer porque eu seria promovida se eu tivesse um MBA e ia passar a ganhar mais. Eu ia ter que juntar R$36 mil para pagar à vista. Quanto tempo que eu ia levar ganhando R$2 mil? Quanto tempo eu ia levar para juntar para fazer um MBA de R$36 mil? Sei lá, vida, né? O que que eu fiz? Eu parcelei, paguei 40 e tantos mil em várias parcelas e quando eu cheguei na terceira parcela eu fui promovida, passei a ganhar mais e aquilo nem era mais um peso para mim. Então eu não estava pagando juros, eu estava pagando o preço de antecipar um ganho. Isso vale para qualquer coisa. Um celular, por exemplo. Ah, então eu posso pagar juros no celular? Pode. Você vai pagar o preço para antecipar o ganho. Qual é o ganho de um celular? Posar bonitinha na foto? Dizer para todo mundo que você tem um iPhone mais novo? Me poupe, né? Como diria a amiga lá do Suvaco. Me poupe. Então, se você não quer, não pode pagar à vista, pagar parcelado é um parcelamento que faz sentido na sua vida, é antecipar um ganho. Beleza? E aqui a gente faz isso para te ajudar e te facilitar. Então essa história, tem outros educadores financeiros que criticam parcelamento em juros, para mim, besteira. Tá falando M. Porque parcelar em juros é antecipar um ganho em muitas situações. Você tem que perceber qual é o ganho. Ah, então fazer um financiamento da casa tá certo? Depende. Você está antecipando qual ganho? Ah, é o ganho do meu conforto, da minha qualidade de vida. Beleza, e o parcelamento cabe na sua vida? E isso é muito importante? Financia. Não dá é para não financiar e não pagar a conta, né? Mas não tem certo e errado. Tem o que funciona e o que não funciona. Eu acho, eu penso que funciona mais você se preparar para comprar uma casa, pagar à vista. E a gente vai falar sobre tudo isso dentro do curso. Mas eu não digo que quem financiou fez errado, fez algo que talvez funcione na sua vida, percebe? Bom, formas de pagamento, eu quero conversar sobre formas de pagamento. Eu vou até contar um segredo para vocês, eu não sou mais o financeiro da minha empresa, por 2 motivos. Primeiro que eu falo de finanças o tempo todo, então eu busquei pessoas para cuidarem do financeiro da minha empresa, porque senão eu não vivo, né? Só falo de finanças, apesar de ser algo que eu amo, mas eu gosto de falar com as pessoas sobre finanças, eu não quero só ficar olhando para as finanças da minha empresa. Então, tenho pessoas cuidando. E segundo, porque eu sou muito boazinha, né? Então, eu não posso ficar olhando as pessoas, falar, ah, faz isso, faz aquilo, ai, parcela assim, parcela assado. Nas primeiras turmas, eu fazia tudo o que pediam. As pessoas entravam, aí, gente que cancelava, gente que parava pelo caminho. Tinha gente que parava pelo caminho, 6 meses depois dizia, ai, eu não fiz nada, passou 6 meses, posso cancelar?
Ai, gente, aí eu cansei de lidar com pessoas que não são determinadas, sabe? Que não fazem o que precisa ser feito. Aí eu deleguei. Falei, ó, alguém cuida do financeiro, faz assim, ouve as propostas, vê o que faz sentido, negocia. Então, você quer conversar com alguém da minha equipe sobre formas alternativas de pagamento? A gente, inclusive, para amanhã, a gente está buscando algumas coisas, sabe, novas, assim, a gente tá estudando, bom, dá pra fazer isso aqui, dá pra fazer isso aqui, ah, isso aqui foi uma proposta, teve proposta até que a aluna sugeriu, ah, posso fazer assim? Ah, foi, funcionou? Vamos colocar isso, então, à disposição. Então, amanhã de manhã, se a gente conseguir novas formas de pagamento, a gente vai até informar no WhatsApp, tá? Mas o valor é 12 parcelas de R$204,31 ou à vista de R$2.097, tá bom? Vamos lá, perguntas. Alguma pergunta, além de vocês terem adorado meu painel? E daqui a pouco, ó, super dominadores, turma 19, vou encher essa parede toda. Turma 18 tá aí também. E aí, perguntas? Perguntas? Alguma pergunta que eu não tenha respondido ainda? Que bom, Silvio, que bom que você está participando também. A gente vai estar junto. Assim que a gente encerrar aqui as inscrições, eu consigo ficar, ó, 100% focado em vocês. São esses três primeiros dias, né? Vocês estão entrando lá na comunidade, a gente está organizando tudo. Mas daqui a pouco eu estou lá na comunidade com vocês também, tá bom? O que mais? Gente, eu já falei. Quer saber de formas de pagamento diferenciado? Não é aqui, porque eu não sei todas, tá? Então, você quer saber? Você vai aqui, ó. Vai no chat, dominesuasfinancas.com.br/eu quero. Corre lá agora, conversa no chat. Ou escreve aí, dominesuasfinancas.com.br/equipe da Lu, e você vai falar no WhatsApp também. Eu quero saber se vocês têm alguma dúvida sobre conteúdo, sobre o que é possível, sobre o que vai fazer, o que não vai fazer. Vanessa tá perguntando da pulseira. Esse aqui é o nosso símbolo, né, de super domínio. Então, no momento certo, na hora certa, você vai saber, se você for da turma 19, você vai saber o que, que é, como que recebe esse símbolo. Precisa ser super dominador. E aí, perguntas? Podemos encerrar por hoje. Porque, gente, pelo amor, todas as noites, gente, por quê? Por que vocês me dão tanto trabalho? Por que que eu preciso vir aqui e falar a mesma coisa 1 milhão de vezes? Por quê? Eu quero muito que você domine suas finanças. Eu faço disso minha missão de vida. Eu vivo isso quase que 24 horas, porque eu penso nisso às vezes até dormindo. Eu sonho com uma live, eu sonho que eu tô dando aula, sabe? E, então isso pra mim é muito importante, mas precisa ser importante pra você. Não dá pra ser importante só pra mim. E eu sei que são muitos desafios pra entrar no curso. Eu sei de verdade. Eu já estive no seu lugar. Eu já tive muitas dívidas, eu já vivi num caos financeiro, numa bagunça, eu sei exatamente o que você está vivendo, sei de verdade, e por isso eu criei tudo isso. É quase egoísta o meu trabalho, no sentido de que eu me imagino sendo apoiada de alguma maneira, sabe? Eu consigo imaginar que se eu tivesse naquela época, daquele jeito, e surgisse uma oportunidade de dominar minhas finanças do jeito que eu tô te propondo, eu sei que seria o maior presente que eu poderia receber na minha vida. E se eu pudesse enxergar e olhar à frente e ver tudo que eu ia passar e tudo que ia acontecer depois de eu dominar as finanças, eu não teria dúvida, eu não pensaria duas vezes que é a coisa mais importante. Eu vou te contar uma coisa, eu vou te contar um segredo. Teve uma pessoa na minha família, não exatamente da minha família, tá? Mas era como se fosse, que foi presa uma vez, por uma situação que eu considero até injusta, mas foi. E aí, sabe o que os amigos fizeram na hora? Os amigos juntaram todo o dinheiro, rasparam a conta, inclusive eu, pra ir lá e pagar fiança e ajudar. Não era um criminoso, foi uma grande confusão. E no momento que a gente vê uma pessoa que a gente ama numa situação de perder a liberdade, a gente faz de tudo. E aí eu fico pensando, você provavelmente agiria assim se fosse alguém que você ama injustamente perdendo a liberdade? Eu imagino que você faria de tudo, né? Você tiraria dinheiro de onde você não tem para devolver a liberdade a quem você ama. Não é? Pois é. Você já reparou que você não tem liberdade na sua vida? E você já reparou
que você é a pessoa que mais devia zelar por você mesmo, e no entanto, você sem liberdade, você prefere se manter numa prisão. Cara, eu tô falando isso de uma forma muito sincera, porque quando eu, meus amigos, quando a gente precisou fazer alguma coisa por essa pessoa, a gente não mediu esforços. E se fosse eu, principalmente, aí eu não mediria mesmo. E hoje eu consigo olhar para trás, quando eu vejo a Luciana detonadora das finanças, eu vejo quanto a minha vida era uma prisão. Eu não podia fazer nada, eu me iludia. Ah, eu viajava com os amigos? Viajava assim, eu ia para Minas, eu adoro Minas e eu adoro minhas amigas mineiras e era incrível, mas era o máximo que eu conseguia ir, de ônibus, pagando ônibus, a passagem de ônibus no cheque especial. E eu achava que estava me divertindo. É, eu via minha família passando perrengue, eu passando perrengue. Quantas vezes tive que contar moeda junto com meu pai para a gente comprar os remédios de pressão alta do meu pai? Isso é uma prisão, gente. Isso é uma prisão. E ninguém merece viver essa prisão. E eu sei, tem muita gente passando fome, muita gente passando dificuldade, e que às vezes a gente até fica meio culpado, assim, de, poxa, mas eu vou viver super bem com tanta gente passando mal, passando fome. Viva bem, se salve, coloque a máscara no seu rosto primeiro e você vai poder ajudar muita gente. Graças a Deus. Vocês não conhecem pessoa que se preocupa tanto com o outro quanto eu? Enfim, eu imagino, não sou a que mais me preocupa. Eu sei que tem muitas pessoas que são muito empáticas e se preocupam muito com o outro, mas, cara, eu sou daquelas que se eu tô sentada ali vendo televisão, passa aqueles comerciais de doação, eu saio anotando o número, eu não posso nem ficar vendo muito essas coisas. As minhas doações, elas são programadas e eu ajudo muito e eu não tenho problema nenhum em falar isso, sabe? Eu não tô nem aí que vão pensar, ah, ela tá tirando onda que tá doando. Eu dou mesmo porque um dia passei muito perrengue na vida e hoje, graças a Deus, além de promover a qualidade de vida e tudo aquilo que eu tô buscando para mim, para minha família, para os meus amigos, para os meus funcionários, para as pessoas à minha volta, eu ajudo quem tá em Manaus, quem tá na favela do Rio, quem tá na África, quem tá no Azerbaijão, sabe? Então, se você realmente quer sair dessa prisão, você precisa dominar suas finanças. E a hora que você sair dessa prisão, você tira muita gente da prisão também. É isso aí. Primeiro a máscara em nós, depois nos outros. E isso dói. A gente vai falar sobre isso dentro do curso também. Eu sei que dói. Eu precisei num dado momento, não sei nem se eles estão assistindo essa live, não sei nem se eles gostam que eu fale isso, mas eu precisei num dado momento dizer não para minha família, para pessoas que eu amo, para eu poder me cuidar. E hoje, cara, eu tenho certeza que hoje eles entendem o não que eu disse um dia. Mas eu precisei aprender a dizer não. E eu quero poder te ajudar nisso, nessas reflexões, e te apoiar a aprender a dizer não também, porque hoje eu tenho certeza que a minha família entende o não que eu disse um dia. Bom, minha bateria tá até acabando. Não só a minha bateria é ótima, né? Celular. Mas a minha bateria também tá. Minha voz também tá acabando. Então eu quero te dizer o seguinte: eu tô te esperando aqui do outro lado. Eu tô te esperando na turma 19. Com todos os super dominadores que já estão dentro, com todos aqueles que vão entrar. Se você quer fazer parte, você acessa dominesuasfinancas.com.br/eu quero o quanto antes. Você precisa querer o quanto antes, porque a gente está nas últimas vagas. Pelo número de vagas, a gente encerra amanhã, não vai até quinta-feira. A gente vai encerrar amanhã, não sei se de manhã, de tarde ou de noite. É, pois é, Gil, eu vou beber água, minha água acabou. É, não sei se manhã, de tarde ou de noite, mas amanhã se encerram, então eu vou esperar vocês aqui do outro lado, junto com a equipe e com todos esses super dominadores da turma 19 que já estão por aqui. Então acessa dominesuasfinancas.com.br/eu quero, turma 19, tamo junto, daqui a pouco a gente se vê. A partir de amanhã já consigo, assim que a gente fechar as inscrições, eu já vou lá na comunidade conversar com vocês. A gente vai preparar tudo para a gente ter um encontrinho no sábado, tá bom? E a gente se encontra no sábado. Segunda-feira que vem a gente já tem o nosso primeiro plantão de dúvidas, beleza? Então tá. Quem quiser conversar com a minha equipe, acessa lá dominesuasfinancas.com.br/eu quero, conversa no chat, ou dominesuasfinancas.com.br/equipe da Lu e conversa no WhatsApp, tá bom? Vou descansar agora.
Espero que essa live tenha te ajudado de alguma maneira a tomar a melhor decisão da sua vida, a decisão mais importante da sua vida. E se você não vier dessa vez, tá tudo bem. Continua acompanhando, pergunta pra Lu, continua acompanhando as lives, continua dando o seu melhor. Eu sei que do lado de fora, aqui do curso, eu não consigo responder a sua dúvida de forma individual, que faria uma grande diferença, mas eu vou estar sempre aqui. Na primeira semana agora do curso, um pouquinho sumidinha, não vou estar tanto em live, não. Preciso descansar e me focar no curso, mas em breve eu tô de volta aqui, tá bom? Um beijo, galera. Boa noite e a gente se encontra. Turma 19, a gente se encontra do outro lado. Um beijo, tchau, tchau.